Isso mesmo, Tavares. Um incidente ocorreu aqui na Avenida 2 de Junho com a rua Floriano Peixoto, no bairro Jardim Clodoaldo de Cacoal. As informações dão conta de que um caminhão estava parado e acabou perdendo freio, vindo a colidir com outro veículo, deixando o proprietário lesionado. Conversamos com a equipe da Polícia Técnica, que nos deu mais informações sobre o incidente. Assim, quando você vê, né, você vê as avarias, assim, a gravidade, você pensa que é uma coisa assim, de velocidade, mas graças a Deus a gente percebeu que foi um incidente realmente. Parece que o caminhão estacionou lá e perdeu o freio, desceu de ré e a picape estava estacionada. E aí, por falta de sorte, o dono da picape tinha acabado de descer e parece que foi atingido também pelo caminhão, teve algumas lesões. Mas assim, é questão de manutenção, de repente é freio do caminhão que falhou por algum motivo. Então realmente nesses casos é só questão de dar muita atenção à manutenção, porque geralmente caminhão pesado, carregado, parar em subida íngreme, geralmente corre esses riscos, né? Já teve outros casos que a gente atendeu no Teixeirão, de caminhão que desceu e atropelou o moto do correio, então assim, acontece muito. A Polícia Militar foi chamada ao local, fez o isolamento da área e registrou a ocorrência. A gente faz um registro que, como tem vítima, né? Tem a pessoa. Então há um interesse, aí da justiça, ou, né, alguém reclamar algum direito depois, né? Então a gente vem fazer o registro e preservar o local até a perícia chegar. O perito fez um alerta para que os condutores de caminhões e outros veículos pesados se atentem com a manutenção de seus veículos e com o risco de que acidentes ocorram. Nesses casos, a gente pede atenção dos condutores de caminhão, dos donos de empresa, que deixem sempre manutenção do sistema de freio em dia, porque isso pode causar um acidente gravíssimo. Imagina, esse caminhão atravessou a 2 de junho, você está descendo uma moto, um carro em velocidade e bate no meio dele. Poderíamos ter vítima fatal, inclusive. Então, nesse caso, foi um incidente. A vítima foi atingida e sofreu só lesões mais leves, mas poderia ter sido bem mais grave, né?